Bora, pessoal. Pedrinho, que troca vidro de tela de iPhone. O cara é fera na troca de tela. Tá fazendo a comprinha aqui, ó. Tem Pegou que ter de tudo um pouco, né? E o homem é completo. Olha aí a variedade. Ó, a pô. variedade Parece aí, que eu ó. tô na China aqui, pô. Tem É. de tudo. Parece que eu tô na China. Ó, ativador de placa de iPhone do 7 ao 16 Pro Max da Mechanic. W09 que Mesmo tava preço do precisando. AliExpress aí. Quase o mesmo preço do AliExpress. Retífica e a lente. Conta a história aí, vai. Aí é top. Quando eu vi ali pra achar a primeira vista, eu disse, vou levar. E só tinha uma, velho. O bicho tá usando o quê? O cupom, né, de desconto. É, valeu, Vamos valeu. pra Tamo cima, junto vamos aí. pra cima.